lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. Oi gente, bom dia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é terça-feira, dia 26 de março. Vou gravar meu dia hoje pra vocês, espero muito que vocês gostem. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, deixar o like e ativar o sininho de notificações pra não perder nada. Eu acabei de deixar as crianças na escola agora, vou tomar café, colocar roupa no varal, colocar roupa na máquina. E é isso, vamos lá pra mais um dia, eu vou no mercado também. Eu acho que eu vou no mercado comprar só o suficiente para a semana, porque eu faço a compra do mês, faço aquele comprão, aí depois eu fico voltando toda semana para repor estoque, toda semana eu compro mais coisas. E aí, engraçado que tudo que eu compro eu tenho consumido, né? Tanto que acabou tudo aqui em casa, acabou tudo. É, vou ver aqui como é que eu vou fazer, se eu vou no mercado hoje para comprar tudo, se eu vou... Eu não sei, gente, estou muito confusa porque eu tenho muita coisa para fazer. E é isso. Vocês vão acompanhando aí, vão vendo como é que vai ser meu dia, bora lá. Gente, meu café da manhã hoje é a mesma coisa que as meninas levaram pra escola, que eu acabei de mostrar aí pra vocês, preparando. Eu comeria um pãozinho com ovo, mas eu passei direto da padaria, não comprei, eu sempre esqueço, né? E eu não tenho pão de forma também aqui em casa, então vai o que tem. Ontem, no vídeo de ontem, até inclusive eu mostrei pra vocês que eu dei um jeito bom na casa, né, antes de dormir, porque eu tinha passado o dia inteiro sem fazer nada, eu tava disposta a descansar ontem, então ontem eu meio que passei o dia todo sem fazer nada. E aí, quando foi de noite, eu resolvi revitar a tanga, fiz uma janta bacana pra gente, dei um jeitinho na casa, varri, passei pano, principalmente aqui embaixo, que é onde estava mais bagunçado, lá em cima não tava muito não, mas aqui embaixo tava um bagulho doido. E aí, ontem eu dei essa arrumada, gente, falar pra vocês a melhor coisa. Eu vou sentar agora ali na sala pra tomar um café, que hoje tá frio, eu adoro tomar café sentada na sala quando tá friozinho. E a sala tá arrumadinha, sabe? Eu vim fazer a merenda da escola das crianças agora de manhã e tá arrumadinho, sabe? Não tinha louça na pia. Então, assim, é muito bom a gente já começar o dia com as coisas limpas, sabe? Então foi ótimo, assim, eu ter dado esse jeitinho ontem, sabe? E eu tava falando no vídeo, né? Como eu descansei bastante no período da manhã, quando chegou no período da noite, né? Que eu fui finalmente arrumar a casa, eu tava bem descansada e eu também fui no meu limite, né? Sem e demais pra não ficar cansada. Também não ia adiantar, se não ia acordar hoje cansada, não ia adiantar o meu descanso da parte da manhã. Então foi ótimo aí, foi uma boa escolha. Então é isso, gente, vou preparar aqui meu café da manhã e já volto pra mostrar pra vocês. I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter.
can make it rain like a cash tsunami. You wanna slip and slide, we can link up. Working all the time, make it duller. Be a student, try to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Pronto, gente, café preto tapioca. Agora eu vou sentar um pouquinho aqui na sala pra tomar meu café no sossego. E assistir um pouquinho de TV e fazer minha lista de compra. Gente, então, eu confesso a vocês que arrumar essa parte do meu guarda-roupa não estava nos meus planos, mas aí eu fui pegar a capa de almofada para colocar na minha cama e também para trocar a roupa de cama do... a roupa de cama... A almofada, né? A capa de almofada do sofá. E, gente, estava uma bagunça. Por quê? Porque o Marcelo vai botando fronha no lugar onde é só almofada e capa de cadeira. E aí as fronhas vão ocupando muito espaço, vai fazendo aquela bagunça, começa a escorregar. Enfim, eu sei que a intenção é boa, mas aí acaba que vai me dando mais trabalho, né? E aí, na hora que fui pegar as capas de almofada, não tinha o que fazer. E eu saí tirando tudo e comecei a dobrar. E eu tenho muita capa de almofada, muita, muita, muita. E aí eu fui separando pelos jogos ali, depois eu fui lembrando, tentando lembrar, né, qual que era. Mas antes eu separei os forros das cadeiras, né, pra poder guardar, e depois fui separando as almofadas, gente. Assim, é muita capa de almofada, levei um tempinho aí fazendo isso que eu não tava planejando fazer, mas foi necessário, né, no final das contas foi bom, pelo menos alguma coisa nesse armário ficou organizada. I'm feeling great. Every time I look around, it's like it's in my face. Yeah, nothing in this world is taking that away. 'Cause my people are my people. I'm not running in your race. But I run real hard like a track star. Don't gotta run hard just to get far. 'Cause I work real hard, but then I play harder. That's how I know that I'ma get farther. Wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa. Bom, gente, hoje não tem muitas coisas para fazer dentro de casa. É claro que tanto ontem quanto hoje eu fiz muito básico, assim, aquela manutenção. É óbvio que se eu arrastar um móvel, sabe, vou ter poeira para tirar, vou ter coisa para organizar. Mas não tem muita coisa para fazer, não. Mais tarde, como a gente já tá na Semana da Páscoa, o tempo refrescou, eu não consegui resolver o negócio do ar-condicionado. Mas o tempo refrescou, então eu vou fazer as coisas de Páscoa. Eu tava na dúvida se eu fazia ou não, mas como o tempo tá mais fresco, eu vou fazer. Se eu for no mercado hoje, eu vou acabar ficando muito atolada, porque eu vou ter que
guardar as coisas, porcionar, higienizar, como eu gosto de fazer sempre antes. Eu nunca gosto de deixar, eu não gosto de fazer compra e deixar para arrumar no outro dia. É, e amanhã também vou dar aula de confeitaria, então também não posso deixar para amanhã, não posso, não tem essa opção, né? Deixar para amanhã não é uma opção porque amanhã não vou conseguir fazer. Então eu vou no mercado aqui perto de casa comprar só carne para o almoço de hoje e janta e almoço e janta de amanhã, só o suficiente para almoço e janta de amanhã e de hoje. E vou buscar as meninas na escola, combinei com o Marcelo assim. Na terça-feira ele sempre busca as crianças na escola. Mas, como agora ele tá fazendo as minhas entregas, eu combinei com ele que eu quero que ele durma, né? Então, eu nem terminei de mostrar o quarto pra vocês. Eu terminei de varrer, passei o mop, coloquei os tapetes no lugar. E nem mostrei pra vocês porque ele foi deitar. Eu falei, cara, combinado. Ontem eu falei com ele, cara, por favor, chega em casa, toma café, toma um banho, deita e vai dormir. E às vezes ele fica aqui na sala e vê jornal, aí mexe no celular e não descansa. Então, ele fica muito cansado. Então, eu tô batendo na tecla, gente, com ele. Tô batendo na tecla pra ele começar a dormir assim que ele chega. Ele, ah, mas eu chego muito agitado e eu tô ali insistindo. Então, pelo menos deita. Eu falo pra ele, deita então. Mesmo que você não durma, deixa o celular pra lá e deita um pouco pro corpo poder descansar, porque ele vem bem cansado de um plantão, né? Aí ele tá. Ele subiu assim que eu tava terminando de ajeitar lá, ele subiu. Eu nem finalizei pra vocês a arrumação do quarto, não terminei de mostrar. Mas lá foi básico também. Varrei, passar pano aqui, eu já tinha feito ontem. Então, troquei só a capa da almofada e as mantas. Estava precisando mesmo. É, troquei tudo. É, botei de Páscoa, já ficou tão bonitinho. E as outras estão ali, ó. Quando eu subir, eu coloco pra lavar. É, a minha roupa de cama também troquei, né? O que mais? E é isso, arroz e feijão pronto. Pra Camila almoçar também já tem. É, tem franguinho que sobrou de ontem, batatinha também que sobrou de ontem. E aí eu vou agora, então, lá no mercado, ali perto da escola das crianças mesmo. Eu vou comprar alguma coisinha pra gente poder almoçar hoje e amanhã. É, almoçar e jantar hoje e amanhã. E aí na quinta-feira, não sei, gente. Aí quando der, eu vou lá e faço uma compra de mês com calma, com tranquilidade, sem sair pegando tudo de uma vez, sem com pressa, sem pensar muito e sem me cansar também ao extremo. Porque, gente, dia de compra de mês pra mim é muito. Que eu fico muito cansada porque eu quero organizar e limpar tudo num dia só. E, cara, é muito cansativo, né? É muito cansativo. E aí, às vezes, eu falo assim pras meninas, ó, meninas, vocês arrumam os produtos de limpeza, elas vão arrumar. E às vezes eu chego e não tá do meu jeito. Aí eu tenho que chamar elas para refazer, porque eu não faço, não. Se não tiver do meu jeito, eu chamo elas para refazerem o trabalho delas. Só que isso também cansa. Vocês sabem que educar cansa, né, minha filha? Porque eu vou falar um negócio pra você: que se você tá educando e tá fácil, se tá muito fácil é porque tem uma coisa errada. Alguma coisa tá errada nessa educação aí, porque educar é difícil, né? Criar filho é fácil, educar que é difícil. Aí eu vou lá agora no mercado, então. Vou comprar ali alguma coisinha pro nosso almoço e janta. E depois eu vou pra confeitaria. Lá eu já tenho que limpar chão, trocar o óleo da fritadeira, limpar a fita, tudo isso. Lá tem bastante coisa pra fazer. Lá realmente tem bastante coisa pra fazer. Bom, é isso, gente. Vamos lá. Gente, vim no mercadinho aqui no Vona. Pertinho, mais fácil. A desvantagem dos mercados de perto de casa são os preços, né? Bem mais caro que o mercado normal, né? Que eu costumo ir. Mas é o que tem pra hoje. Bora. Gente, já fui lá no mercado, consegui comprar. É, pra minha surpresa, a carne tava num preço muito bom. É, o acém tava R$19,99. O contrafilé R$27,99, tava com preço muito bom, então eu aproveitei. E o frango também, R$14,99 o peito de frango. Aí eu aproveitei, deixa eu chegar só meu carro um pouquinho mais pra frente, que eu tô muito na esquina. Pronto, cheguei o carro um pouquinho pra frente, que eu tava muito, muito na esquina, porque tinha um outro carro na minha frente. Aí o outro carro saiu, eu cheguei um pouquinho mais pra frente. É, porta de escola é difícil, né? É complicado, aquela correria na hora de estacionar, sempre muito carro. E aí, cara, pra minha surpresa tinha bastante carne lá com preço bom. R$5,99 a coxa sobrecoxa de frango. O drumette, R$8,99. Então tinha umas coisas lá com preço bom. Aí eu aproveitei e trouxe um pouco mais de carne até do que eu precisava. Porque já que tava com preço bom, né? Eu não vou dar esse mole de não comprar aqui, deixar pra comprar em outro lugar. Aí aproveitei e comprei acém inteiro, acém moído. E quando eu chegar em casa eu vou mostrar pra vocês. Mas assim, ótimo preço das carnes lá comparado ao que eu tô acostumada a comprar todo mês lá no açaí, né?
Aí, o arroz lá tava muito caro, queria ter comprado pelo menos mais 1 quilo de arroz, mas tá muito caro, porém o macarrão tava barato, R$ 3,69. Aí eu trouxe então um pouquinho de macarrão, o feijão também tava caro lá, eu não trouxe não. Mas assim, do básico eu consegui trazer. Ah, e nesses mercadinhos perto de casa, tem uns iogurtes de garrafa que a Elis gosta bastante, que é até um que é de pêssego, acho que é, o nome da marca é alguma coisa carioca, não sei se é só carioca, alguma coisa assim. E tem um de pêssego que eles gostam muito, só que eu não encontro no açaí. No açaí eu encontro de maracujá, eu encontro de coco, mas dessa marca não, de outras marcas. Mas esse de pêssego que eles gostam, eu não encontro no açaí. Aí trouxe também fermentado para Elis, que ela gosta. Trouxe uns biscoitinhos recheados também. Enfim, consegui comprar bastante coisa ali com preço ok, né? Como eu vou no mercado sempre, eu sei exatamente quanto custa as coisas, né? Então eu sei olhar e ver, isso aqui tá caro, isso aqui tá barato. Detergente, eu fui obrigada a comprar um, tava muito caro, tava R$ 2,99. Eu fui obrigada a comprar um, pelo menos, porque lá na confeitaria acabou, não tem nenhum e eu preciso limpar lá, eu preciso de detergente. Aí é isso, tô aqui dando um tempinho pra esperar as meninas saírem. Ah, e papel higiênico também, eu tive que comprar. O nosso também acabou. Tá quase acabando, acabou tudo, mas tá quase acabando. Só que papel higiênico não tinha muita opção de marca. Aí eu trouxe uma marca que eu não conheço, não sei se é boa não. Mas também comprei na urgência também, se na emergência e tal. E é isso, gente. Quando chegar em casa eu mostro melhor essas comprinhas pra vocês. Foi pouquinha coisa, mas já vai dar pra passar aí um bom tempo, principalmente as carnes. As carnes vai durar aí um tempinho bom. Gente, tô em casa já, ó. Daí eu comprei então um drumete. Coxa sobrecoxa, contra filé, acém moído, acém inteiro, peito de frango. De carne eu comprei isso aqui dá bastante tempo. Eu comprei aqui, eu comprei 2 quilos, 2 quilos, 2 quilos, 2 quilos, 2 quilos, só aqui que eu comprei 1 quilo. Minhas filhas não são muito fãs de carne de bife, assim, elas não gostam muito. Aí, às vezes eu faço, bem pouquinho que elas não comem direito. Papel higiênico, eu falei pra vocês, comprei isso aqui, ó, porque... Tchau, minha filha, igual. Porque não tinha muita opção lá. Pão, comprei dois pacotes de pão de forma. A vidinha que tinha lá, minhas filhas não gostam, uma marca que elas não gostam porque é muito dura. Aí eu vi esse pãozinho de cachorro quente lá, tava bem macio. Aí eu peguei esse. Aqui o iogurte que eu falei pra vocês, que a Elis gosta, aqui ó, Vale Carioca. Ela gosta muito desse iogurte aqui de pêssego, só que eu não acho em qualquer lugar. Aí tinha o leite fermentado também, trouxe pra provar. Ela gosta de leite fermentado, trouxe esse pra provar porque não tinha o Chamito, que é o que ela gosta mais. Requeijão, só tinha um LG desse pote grande, tomate, cebola, espaguete, eu falei pra vocês, né? Esse aqui de 1 quilo tava R$ 4,79 e esse aqui R$ 3,69. E peguei 4 pacotes de biscoito recheado. Foi isso que eu comprei lá. Deu R$ 315, mais ou menos, mas óbvio, né? Mais por causa das carnes. Aí foi isso que eu peguei. E aí eu vou vendo aí conforme for precisando. Eu vou comprando algumas coisas, ou assim que eu puder, eu vou no mercado e faço uma compra grande para ficar mais tranquilo. Aí eu vou fazer o seguinte, eu não sei o que eu faço para o almoço, acho que eu vou fazer carne moída. Ai, não sei o que eu faço para o almoço, mas eu vou aproveitar que essas carnes já vieram todas descongeladas para porcionar, porque aí facilita a minha vida, né, gente? Porcionando já agora, já fica mais fácil pro dia a dia, acho que eu vou fazer isso. Então, gente, antes de porcionar as carnes, eu preferi adiantar o almoço, já tinha arroz e o feijão pronto. Aí eu fui adiantar só a carninha. Aí fiz de um jeitinho bem simples, deixei ela um pouquinho mais sequinha. Geralmente eu faço a carne moída com molho aqui em casa, mas dessa vez eu deixei ela um pouquinho mais sequinha. Aí eu coloquei o azeite e a cebola. Eu gosto de cortar a cebola assim grosseiramente, porque ela praticamente some aí na panela, não é tanto. Coloquei também o alho. O alho, eu tô gostando muito de usar esse ralador aí pra ralar o alho, porque tá sendo mais prático. Aí deixa eu dar uma dourada, mas sem queimar, e já vou colocar carne moída. Eu tô fazendo um pouco mais de carne moída do que eu faria normalmente, porque eu já queria deixar pra janta, porque eu sabia que a noite ia ser um pouco mais corrido. Então já fiz um pouquinho mais do que o normal pra ficar pra janta, né? E aí já adianta alguma coisa. E foi ótimo, porque chegou na hora de jantar. Tinha tudo já mais ou menos esquematizado, a comida estava pronta, as meninas jantaram que eu nem vi, então foi bem mais prático. Para temperar a carne, além da cebola e do alho e do azeite, eu coloquei sal, chimichurri e pimenta do reino, tá?
Aí deixei dar uma refogadinha. Aí peguei um tomate, tava bem madurinho esse tomate que eu comprei. Tomate italiano, eu gosto bastante, gente, tomate italiano. Eu prefiro ele do que o outro. Só que ele é mais caro, né, do que o tomate normal. Mas eu gosto mais do italiano. Aí eu coloquei esse tomate inteiro, com pele, com semente, com tudo, tá? Aí na panela de carne. Acrescentei também cheiro verde. E depois eu coloquei milho e azeitona, pra essa carne ficar bem gostosa. Gente, ficou uma delícia, ficou muito bom. De tarde até comi um pouquinho dela com pão, sabe? Com pãozinho. Ficou muito gostosa essa carne. Gostei muito, ficou uma delícia. Acompanha aí mais um pouquinho do preparo. Gente, eu tô aqui porcionando as carnes, mas eu vou adiantar aqui o almoço das meninas, porque elas chegam da escola com fome, né? Aí eu vou adiantar já o almocinho delas, depois eu sento e como com calma. Mas vou porcionar essas carnes, porque se ficar aqui, né, pode dar mosca, também ficar fora da geladeira não é bom. Aí eu já vou adiantando essa parte. Aqui o feijão, eu tinha um pouquinho de feijão preto, um tiquinho à toa, e eu temperei um outro feijão ontem. Aí, cara, eu falei, ah, eu não vou jogar esse feijão preto fora, não. Aí, ele tava bonzinho ainda, eu misturei, gente, porque não pode ter desperdício. Aí, comei misturadinho, feijão preto com feijão carioca. Finalizei aqui, pessoal. Então aqui eu botei dois pacotinhos com drumete e um, como deu um pouquinho menos, eu coloquei assim, ó, identifiquei dessa forma, porque aí o dia que eu estiver sozinha com as crianças, ou o Marcelo sozinha com as crianças, já dá.
O bife, como eu achei que ele veio com muita gordura, ele é perfeito para churrasco. Eu botei aqui identificando que é churrasco. E nem porcionei, deixei assim mesmo. Coxa sobre coxa. Aqui já deixei picadinho o frango para o estrogonofe, aqui já cortado em bife. A carne moída e o acém também que eu cortei em cubos grandes. Vou botar agora lá no freezer, enquanto meu celular carrega um pouquinho, para eu poder almoçar também. Oi, gente. Então, agora são 2h30 da tarde, mais ou menos. A loja já abriu às 2h. Eu fui lá em cima no terraço. Depois que eu porcionei as carnes, eu almocei. Aí fui direto lá em cima no terraço. Coloquei a roupa no varal, né? Porque a Camille botou de manhã a roupa que eu coloquei uma roupa pra bater ontem à noite. Aí hoje de manhã a Camille colocou no varal. Aí eu fui, coloquei mais roupa, né? Aí fui lá agora, tirei a roupa que eu tinha colocado de manhã, coloquei no varal, coloquei mais roupa para bater. Vim aqui pro outro lado, lembrei que não tem creme de ninho, creme de chocolate, que são os cremes que mais saem aqui na confeitaria. Então eu vou fazer agora esses cremes para já deixar aqui pronto. E não tá muito sujo, muito bagunçado aqui não, então acho que eu vou deixar para limpar no final do dia. Que aí eu, se tivesse muito sujo, eu limparia antes de começar. Mas como não tá, eu vou deixar pra limpar no final do dia. Só vou limpar mesmo a parte da fritadeira. Vou lá em casa buscar o sif agora, que aqui não tem mais lá tem. Vou buscar o sif e vou limpar agora só a parte da fritadeira, trocar óleo, tudo. E no finalzinho do dia, eu limpo o chão. Que vai adiantar muito limpar o chão agora, né? Então vou deixar pra limpar no final do dia. Então, pessoal, na hora que eu tava lavando a fritadeira, tocou o primeiro pedido e é óbvio que é alguma coisa para fritar, né? Então, eu tô correndo aqui pra terminar de limpar a fritadeira pra poder fritar logo. É um pastel e um bolo no pó, um mini vulcão. Aí eu tô correndo aqui pra terminar de limpar essa parte da fritura pra eu poder já colocar o óleo novo, tudo direitinho. Bom, gente, dessa vez eu utilizei o sifão cremoso pra limpar aqui. E eu gostei muito do resultado, assim, quase ficou do jeitinho que eu queria a limpeza aqui da fritadeira. Só não ficou melhor porque não deu tempo de eu esfregar mais um pouquinho, sabe? Eu usei um bombril, porque já tá arranhada mesmo, eu já arranhei antes tentando limpar. Então eu usei um bombril mesmo pra... junto com o sif. E assim, nossa, limpou demais, assim, tá bem melhor do que da última vez que eu tentei limpar. Assim, do que eu tentei dar um faxinão nela. Tá bem melhor do que da última vez que tentei dar um faxinão. Foi bem mais eficiente agora com o sif. Hoje, quando eu fui no mercado, eu achei aquela pasta rosa que vocês me indicaram também. Mas aí eu não comprei ela, não. Eu vou esperar pra ver se eu encontro ela em outro lugar, mas encontro. Então eu não sei quanto custa, né? Aí eu não comprei, não. Porque mercado perto de casa tudo é mais caro. Aí eu não comprei ela, não. Aí tô colocando aqui o óleo também. Estou usando óleo de soja. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Quando eu resolvi que eu ia trabalhar com salgado, a primeira coisa que eu fiz foi pesquisar. A primeira coisa que eu fiz, quando eu falei assim, ah, vou trabalhar com salgados. A primeira coisa que eu fiz foi pesquisar a respeito dos salgados. Então, eu pesquisei qual era o melhor óleo, qual tipo de fritadeira comprar. Pesquisei várias coisas. Eu não fui às cegas, né? E eu vi também que o melhor óleo era o óleo de algodão. Que era um óleo muito bom para fritar e tal. Só que eu, como eu tava começando ali a investir, né? Que o óleo de algodão tinha uma melhor durabilidade, que ele demorava mais para saturar tudo. Eu já sabia disso quando eu comecei com os salgados, mas eu queria começar primeiro aqui, né? Ver se ia ter uma boa aceitação, se as pessoas iriam curtir mesmo aqui os salgados, se ia vender, se eu ia ficar só no salgado, se eu ia colocar alguma outra coisa, tipo batata e tal. Então eu comecei com óleo de soja, que era o mais barato, pra ver, né, o que que ia acontecer por aqui com relação aos salgados, a parte salgada, né, a parte da fritura. Aí agora que eu vi que o pessoal realmente gostou, que eu realmente estou vendendo bem essa parte dos salgados, agora sim eu vou começar a investir, né? Tô pensando em investir no óleo de algodão. Eu tinha aqui ainda essas três garrafas de óleo de soja, que é o que eu tô usando agora. Eu sei também que tem a gordura. Fala gordura vegetal, gordura, acho que é a gordura vegetal também, que é a própria pra fritura. Eu sei que tem também essa que eu posso usar. Mas eu fiquei bem tentada no óleo de algodão. Só que é aquilo que eu falei, eu tava esperando pra ver como é que ia ser, né? Aí agora eu tô com essas três garrafas de óleo aqui, últimas três garrafas de óleo de soja.
Acabei de usar aqui agora. E a minha intenção é na próxima compra comprar o óleo de algodão para começar a trabalhar aqui com os salgados. Gente, eu nem comecei a preparar o pastel ainda, mas eu já coloquei a fritadeira que ela já ia aquecendo enquanto eu ia terminando de limpar aqui as coisas que eu uso aqui nessa parte da fritura. Eu não tenho aquele negócio de colocar o pastel, né? Então eu uso essa minha forma aqui. É uma forma que eu comprei para fazer brownie, mas ela funciona muito bem. Eu coloco uma grade de bolo aqui. Eu tenho várias, aí eu coloco uma grade de bolo. Eu gosto de forrar aqui com papel toalha, mesmo que não fique em contato com o salgado ou com o pastel. Eu gosto de forrar com papel toalha. Porque enquanto eu tô terminando de lavar, a frigideira já tá esquentando. Eu vou ter que desligar ela um pouquinho, mas ela já tá esquentando. É mais fácil depois na hora que for fritar. E aí, gente, assim, o ideal, né, é a gente vir fazer essa parte da limpeza, dessa organização, antes de abrir a loja. Mas eu precisava também dar uma moral na minha casa, né? Então, a gente, quando trabalha em casa, fica meio dividido, né? Quanto ao que fazer, né? Mas aí, tá. Agora eu vou passar também um paninho aqui no fogão, bem excelentinho. Podia ter sido um paninho mais bem passadinho, mas é porque eu tô com pressa. Pra poder trabalhar ali, eu gosto de estar com o fogão limpinho. Agora eu vou montar os pastéis e o bolo, daqui a pouco eu frito. Ou pastel, que é um só, eu acho. With each sip from your lips, you're kissing me dizzy. I fight for composure. Pedido pronto, pessoal. Dentro do prazo ainda, foi bem rapidinho aqui para fazer. O mini bulk é muito, muito rápido de fazer. Tudo dentro do prazo. Agora eu vou embalar para uma sala poder levar. Então, pessoal, resolvi começar com o recheio do meu bolo de amanhã, que são seis receitas de brigadeiro de ninho. Essa aqui já é a segunda parte. Coloquei três, agora eu coloquei mais três. E abacaxi, é ninho com abacaxi. O bolo de amanhã, a massa já tá pronta, então menos uma coisa pra eu me preocupar. Como ainda tem um tiquinho de creme de ninho, um tiquinho de creme de chocolate, tô dando uma segurada, tô dando preferência pra fazer o recheio, porque tem que esfriar, tem que montar o bolo, tem que descansar. Então tô fazendo esse primeiro. Agora, quando eu terminar aqui, que já tá quase no ponto, vou começar com creme de ninho, depois eu faço creme de chocolate. Já separei aqui, inclusive, só que tá faltando um creme de leite. E eu vou ter que ir no açaí de qualquer jeito, não tô acreditando nisso, gente. Ai, Jesus, vou ter que ir no açaí de qualquer jeito, mas vai ser uma coisa mais rápida. Só mesmo pra buscar algumas coisas que tá faltando. Talvez eu vá sozinha agora à noite, quando a Camila chegar da escola. Ela fica aqui na loja pra mim e eu vou sozinha lá comprar umas coisas que estão faltando. Creme de leite, leite condensado, leite em pó, coquinha, essas coisas assim que tá faltando pra cá. Aí eu vou lá, talvez depois, daqui a pouquinho, mais tarde, sozinha mesmo, rapidinho, eu pego o carro e vou lá. É aqui pertinho mesmo. Vou fazer aqui, ó, uma receita de creme de ninho e uma receita de creme de chocolate. Mas eu queria fazer duas de creme de ninho e duas de creme de chocolate já pra deixar pra Páscoa. Mas, por enquanto, não vai dar, né? Por enquanto, eu vou fazer só isso que é pra trabalhar hoje mesmo. E é isso aqui, o creme quase no ponto, ó. Daqui a pouquinho já vou desligar. Então, gente, o creme de ninho já tá pronto. Já botei no pote, tá esfriando. Fazendo aqui o creme de chocolate, só três receitas, né? E a caldinha de molhar bolo também já coloquei aqui para ferver, para poder adiantar, porque é que eu tenho aí, não vai dar para molhar o bolo e ainda ficar um pouquinho pro delivery. Aí eu vou. Tô botando mais um pouco aqui para ferver. É isso aí, só aguardando agora chegar pedido, não tem muita coisa para fazer não. Pronto, gente, creme de chocolate, creme de ninho, recheio do meu cliente pronto. Abacaxi em calda pronto, calda aqui esfriando também. Minha massa também já tá pronta. Pronto, agora eu só tô aqui mesmo aguardando chegar pedido. Não sei se eu faço uma receita de brownie, tava pensando em fazer uma receita de brownie pra adiantar. Que é o brownie recheadinho, brownie quadradinho e o brownie. E o brownie pequenininho pra copo brownie. Deixa eu dar uma olhadinha pra ver quantos que tem aqui. Bom, gente, pro brownie recheado, praticamente eu só tenho dois, né? Porque esse aqui não conta. Brownie picadinho só tenho esse pouquinho aqui, também não faz nenhum copo brownie. E o brownie 7x7, que eu ainda tenho bastante aqui. Acho que eu tenho 12, né? Tenho 12. Agora os outros é que eu não tenho mais. Então, na dúvida, se eu faço uma receita só,
Pra tirar um pouco desse e um pouco desse. Porque isso aqui tem bastante, não preciso, né? Tô pensando, gente, se eu faço ou não. Arrebitei a tanga, gente, ó. Tô com muita dificuldade em fazer as minhas coisinhas de Páscoa. Eu não sei o que tá acontecendo esse ano. Eu acho que é porque eu tô cansada, tem muita coisa acontecendo. E aí eu fui deixando. Terça-feira da Semana Santa. E eu tô fazendo os primeiros ovos de colher pra tirar foto. Vou fazer quatro sabores: ninho com Nutella, brigadeiro, ninho com Oreo e brownie com doce de leite. Tô fazendo aqui as casquinhas e vou montar aqui junto com vocês. Já tô fazendo o cardápio, comecei a postar foto no Instagram, tudo de uma vez. Vou colocar lá no iFood e vambora, é isso. Vamos tentar. E aí eu vou fazer algumas casquinhas pra já deixarem elas prontas, que é muito rápido, né? Casquinha é muito rápido. Fazer algumas casquinhas para deixar pronta. Se não vender, na pior das hipóteses, as casquinhas eu derreto e os recheios fica pro delivery. Então, eu vou tentar. Vamos lá, vamos ver o que que vai dar. Gente, vou começar com o primeiro sabor, que é o de ninho com Nutella, que é o que eu mais tenho assim na minha mente sobre o que fazer, sabe? Deixa eu ligar esse flash aqui para melhorar a imagem para vocês. Ó, eu acabei de fazer. Essa aqui é a minha casquinha na forma de 250 gramas. E qual é? Olha o brilho desse chocolate, tá vendo? E não tá suando. Qual é a dica que eu dou pra vocês? Quando vocês forem fazer o chocolate, vocês não vão deixar a casquinha ficar gelada na geladeira, tá bom? A casquinha na geladeira, ela é pra secar. Então a gente coloca o chocolate na geladeira pra ele secar. Tempo suficiente pra secar. Secou, você já pode tirar, não precisa deixar ficar gelado. Porque quando você deixa o chocolate ficar gelado, ele vai ficar suando, vai te dar mais trabalho. Caso você esqueça, o que que você faz? Mantém o chocolate aí uns minutinhos na casquinha, que aí essa casquinha vai suar ao invés de suar o teu chocolate, tá bom? Ó, então eu vou colocar a minha casquinha aqui. Hoje eu quero fazer a montagem direto dentro da minha caixa. Lembrando que todas as caixas que eu vou usar na Páscoa, eu já montei aqui, já mostrei, melhor dizendo, aqui no canal, tá? Tem vídeo, mostrando tudo pra vocês. Vou fazer aqui a montagem em cima da balança. Vou fazer assim para eu conseguir ver os dois. Vou tirar aqui a casquinha um minutinho. Tô trabalhando sem luva, gente, mas o ideal é quando a gente vai trabalhar com chocolate, a gente usa a luva, tá? É mais fácil. Então vou colocar aqui a minha casquinha, que tá pesando aí 75 gramas. Deixa eu só tirar que eu tô com um negócio aqui na tela, tá me atrapalhando. Lembrando que esse ovo não vai ser vendido, tá? Eu tô fazendo aqui, tô colocando a mão, tudo, mas é só pra poder fazer a precificação para saber direitinho por quanto vender. Então, 75 gramas de chocolate. Vou zerar aqui. Agora eu vou colocar o meu creme de ninho. Ó, vou botar mais um pouquinho só pra fazer 60 gramas. 60 gramas de creme de ninho. Aí depois eu vou ter que assistir esse vídeo, que eu não tô anotando para ser mais rápido. Depois eu vou ter que assistir esse vídeo para ver quanto eu coloquei de cada coisa. E a Camille foi na Vivian Festa e comprou mais Nutella para mim. Por isso que eu tô aqui me aventurando com a minha Nutella. Ó, agora eu vou colocar um pouco de Nutella. É ninho com Nutella, né, gente? Então não adianta eu colocar pouca Nutella aqui, porque não, o cliente não vai sentir o sabor da Nutella, né? Isso não é nem justo com o cliente. 40 gramas de Nutella. Agora eu venho com o creme de ninho novamente. Agora 85 gramas de creme de ninho. Aí aqui eu tenho alguns brigadeiros de ninho. O brigadeiro de ninho eu vendo a unidade, né? Então eu já sei quanto custa cada unidade de brigadeiro de ninho, então fica mais fácil para precificar. Então vou colocar aqui, deixa eu tarar. Vou colocar aqui, ó. 9 brigadeiros de ninho, deu 120 gramas. E vou finalizar com a Nutella. E agora eu vou contabilizar essa Nutella aqui também. Aí aqui eu tenho uma outra manguinha de confeitar. Eu vou bem devagarinho aqui pra eu não transpassar e não sujar a caixinha.
pra não estragar. Gente, eu quis fazer bem básico, sabe? Saber o básico que funciona, então. Vamos lá. 8 gramas de Nutella aqui por cima. Então tá pronto. Esse vai ser o meu ovo de ninho com Nutella. Deixa eu ver se a minha mão tá bem limpinha aqui. Deixa eu só limpar aqui meu paninho. Pra eu ver o peso final desse ovo. Deixa eu ver aqui. Peso final. gramas, né? 390 gramas, quase 400 gramas de ovo. Ficou um peso bom. Né, eu posso colocar ele como 380, porque aí, né, eu posso botar na descrição como 380 gramas, porque aí eu garanto que não vai faltar. Então, pronto, temos o primeiro, que é o de ninho com Nutella. Vou colocar uma colherinha aqui, vou tirar foto, eu quero aproveitar essa mesma caixa para todos os ovos, para não precisar ficar montando caixa. Gente, olha, eu coloquei um laço. Fechei aqui também pra tirar foto. Fiz aqui esse laço bem bonito, né? Esse amarrado bem bonito. Coloquei a colher. E eu tô encantada. Parece até que eu nunca fiz um ovo de Páscoa na vida. Tô achando lindo demais. Maravilhoso de lindo. Tô achando lindo, gente. Amei. Parece até que eu nunca fiz. Nossa, trabalhei com Páscoa tantas vezes nessa vida. Parece que eu nunca fiz um ovo de Páscoa. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o de ninho com Oreo. E o que que eu vou fazer? Eu não vou fazer outro ovo, não. Eu vou só colocar os Oreos aqui em cima. Entendeu? Porque aí eu não preciso ficar fazendo ovo, não preciso gastar recheio. Depois a gente não vai comer esse negócio aqui, porque você sabe, né? Dá vontade de comer. Então, vou só tirar os ninhos aqui de cima e colocar os Oreos para poder enfeitar. Deixa eu ver ainda como que eu vou enfeitar isso daqui de ninho com Oreo. E eu acho que vou tentar fazer isso com todos, ou com o que der para fazer. Vou tentar fazer essa coisa de aproveitar essa casquinha com esse recheio, com tudo, para não ficar fazendo vários ovos diferentes, porque depois não tem o que fazer. E as casquinhas que eu já fiz 4, não tem problema, vai ficar aí. Porque se Deus quiser, a gente vai vender elas. É uma bagunça aqui, minha gente, pelo amor de Deus. Ó, gente, é uma bagunça aqui. Ó, o docinho eu não devo aproveitar, né? Porque eu tive que tirar, ele tá com a Nutella, tá? Mas não vai estragar, não, pode ter certeza. Aí agora eu vou começar a enfeitar esse aqui, que é o mesmo, né? Só que eu vou botar, vou finalizar. Aqui dentro, no de ninho com Oreo, vai ser o creme de ninho misturado com Oreo, tá? Não vai ser ninho com Nutella, não. Aqui é só pra gente poder aproveitar esse ovo pra fazer as fotos de divulgação. Isso é muito importante, pelo amor de Deus, hein, gente? Nada de usar a foto dos outros pra fazer, não. Olha. Complicado, porque as pessoas adoram fazer isso. Nesse momento, estou me sentindo o quê? Uma milionária, né, gente? Camille comprou para mim lá em Caxias. Kinder Bueno, que o nosso tá acabando. Comprou 5. Acabei de deixar um cair aqui. 5. MM e Nutella. E comprou uma caixa pro bolo de amanhã que eu vou ter que adaptar. Eu tenho um bolo para amanhã, só que a gente não tá encontrando a caixa de 25 centímetros da grande que cobre o bolo. Eu vou dar uma adaptada nessa caixa aqui para poder colocar o meu bolo de amanhã. Que essa aqui é de torta, ela é horrível essa caixa, não serve porque eu preciso, mas não tem opção. Aí é isso, não sei quanto foi nada, tá aqui. Aqui eu sei que foi R$6,99. Deixa eu olhar, ver se eu acho a notinha pra falar pra vocês. Gente, tá aqui. A caixa R$7,98, a Nutella R$176,99. Deu uma baixada a última vez que eu comprei por R$183, a última vez, né, que eu comprei. Eu comprei por R$183, quase que não sai. O MM 9,90. Essa bala fina aí por conta dela. Esse Kinder Bueno aí, R$6,99. E o waffle de Nutella também é por conta de Camille. Não vi nem o cheiro disso daí. Mas é isso, né, gente? É isso, né? A gente dá a mão da criança pra criança comprar os trem, ó. Tá aqui. Pronto, foi. Tadinha, a bichinha veio na chuva pra comprar esses negócios pra mim. Em vez de sair da escola, vim direto pra casa, veio na chuva. Não vou negar
que ela come, que ela coma um negócio. Não brigo, não. E ela me mostrou também, né? Deixei lá terminar de fazer esses ovos, que agora a loja tá fechada, porque tá chovendo muito, aí eu fechei a loja. Mas dei uma, na verdade, eu dei uma pausa de 1 hora para eu poder vir fazer esses ovos, né? Então deixa eu terminar antes que a pausa acabe e eu não termino de fazer para colocar a partir de quinta-feira, gente, que eu vou colocar. Seja o que Deus quiser. Vou, porque na quinta, na manhã eu vou dar aula. Então, é na quinta-feira que eu vou ter tempo de começar a fazer alguma coisa. Eu vou fazer o que dá pra fazer na quinta e começo a vender na quinta mesmo. Gente, vou montar o de doce de leite com brownie. Deixa eu explicar então pra vocês. Eu sei que provavelmente vocês já estão com o cardápio de vocês montado, tá? Não sei nem se esse vídeo vai valer tanto a pena assim pra vocês assistirem. Mas, quem sabe, se não der pra esse ano, dá pro ano que vem. Tô aproveitando a casquinha, né? A segunda casquinha, pela terceira vez, a casquinha do que eu já tinha feito. Aí aqui eu vou utilizar doce de leite. Aqui é doce de leite puro, cozido na panela de pressão. Mas quando eu for fazer o meu ovo, vou fazer com creme de doce de leite, porque é muito mais suave. O doce de leite puro vai ficar muito enjoativo. Então, quando eu for fazer aqui é só pra gente tirar foto. Mas o ovo mesmo, né, quando sair encomenda, vai ser com creme de doce de leite, que é mais suave, tá? Então, eu vou colocar aqui. Já tenho mais ou menos uma ideia de quanto de creme que vai em cada ovo, tá? Dá pra ter uma ideia já aqui. Já sei aqui que de brownie eu usei 2 quadradinhos. Aí agora eu vou montar aqui. Vou colocar os brownies. Pessoal, acabou de sair agora praticamente ao mesmo tempo 2 pedidos: um bolo no pote ninho com abacaxi e um pavê choconinho. É o primeiro pedido, vou preparar o segundo agora, já mostro pra vocês. E como tô com praticamente 2 ao mesmo tempo, eu vou botar pro Marcelo levar os 2 juntos. Aí eu vou embalar primeiro esse aqui e já deixar aqui e embalar o próximo. E preparar o próximo, melhor dizendo. Gente, esse cliente é novo aqui na loja e dá pra perceber que ele gosta mesmo de ninho, né? Então aqui é um Red Velvet ninho com M&M. Aqui é um bolo no pote ninho com abacaxi, o último. Daqueles que eu fiz no final de semana já acabaram, vou fazer mais. Cone de ninho e brownie recheado de ninho também. É isso. Gente, é o seguinte, desembestei aqui fazer as cascas de ovos e já fiz as do ovo de colher. Fiz 10, 14 cascas de ovo de colher. Já botei as formas aqui para lavar e agora vou fazer o restante conforme for precisando. Mas vou lavar essas aqui, vou deixar secar, tudo bonitinho e conforme for saindo pedido, se for saindo pedido, eu vou fazendo mais, tá? Amanhã eu vou ficar por conta de fazer os brigadeiros de ninho, brigadeiro que vai em cima, brownie, essas coisas assim. Amanhã eu faço mais algumas coisas. Estou aqui fazendo as cascas, vou deixar um tanto de casca já preparada para eu poder adiantar aqui o processo. Estou embalando aqui no papel chumbo, tá? E vou deixar armazenada como tá bem fresquinho, fora da geladeira mesmo. E é isso. Gente, então vamos lá. Ó, então eu fiz aqui as cascas pro ovo 250. Eu fiz 11, cara, não sei quantas eu fiz, não, já esqueci. Eu vou contar, calma aí, deixa eu tirar daqui que tá muito escuro. Ah, vamos lá, então aqui pro ovo 250 gramas, que é ovo de colher, eu fiz 14 ovos. Esses pequenininhos, que é pra caixa de 3 mini ovinhos, eu fiz 32. Dois aqui saíram a mais. E aqui eu fiz 11, era pra sair 12, mas um acabou que eu tirei fora do tempo, não ficou bom. Aí aqui eu fiz 12 de 100, 11 de 100 gramas, da casquinha de 100 gramas, 14 e 32 desse aqui. Então deixa eu explicar uma coisa para vocês, qual que foi o meu raciocínio. De todos esses dias aí que vocês me viram trabalhando, né? Ontem acho que foi o único dia assim que eu poderia talvez ter, deixa eu tirar daqui, gente. Talvez ter feito, né, adiantado as minhas coisas de Páscoa, porque fora isso foi só
um corre atrás do outro. E aí eu acabei não fazendo, fui dando preferência para outras coisas, acabei não fazendo nada com relação à Páscoa. E aí, né, qual que foi o meu estalo, assim, o que que eu pensei em fazer sem ter prejuízo nenhum? Eu pensei no seguinte: bom, tudo o que eu vou precisar para Páscoa, chocolate, creme de ninho, creme de chocolate, geleia de morango, Kit Kat, Kinder Bueno, tudo isso eu já trabalho com essas coisas. Então, nenhuma dessas coisas, se eu comprasse, eu iria desperdiçar caso não usasse, porque são coisas que eu uso diariamente aqui. A única coisa que eu realmente precisei investir foi as caixas, as embalagens. De resto, nada eu precisei comprar. Por exemplo, essas casquinhas todas que eu fiz com chocolates que eu tinha aqui em casa. Eu tinha um monte de chocolate aqui em casa já. E aí eu fiz essas casquinhas com chocolate que eu já tinha aqui em casa. Então eu praticamente só investi nas embalagens. Os recheios, se por acaso eu não vender nenhum ovo de colher, os meus recheios estão tudo aqui para usar no meu delivery. Os doces, tudo aqui para usar no meu delivery. Ah, Maria, as casquinhas que você já fez. Além do tempo que eu levei para fazer, né? Isso aí é perdido, não tem o que fazer, se não vender é perdido. Mas além do tempo, se por um acaso eu não vender, derreto e uso para fazer outras coisas. Ganache, para banha cone, tem várias outras opções. Então, não vai ser um prejuízo para mim, a não ser pelas embalagens, né? Claro, se eu não vender. Queria muito ter começado antes essa questão da Páscoa. Mas, cara, eu tava sem tempo, eu tava desanimada, tava um calor insuportável aqui. Eu fiquei com muito medo de investir super, de começar a fazer e o calor detonar tudo, estragar tudo. Fiquei com muito medo disso acontecer. Então, graças a Deus que o tempo, eu não consegui resolver a questão do ar-condicionado, mas o tempo amenizou muito. Tá fazendo até um pouquinho de frio, assim, em alguns momentos do dia. Então, graças a Deus por isso. Bom, montei o cardápio, coloquei os valores, já coloquei acho que tudo no iFood, só não liberei ainda, mas já coloquei tudo no iFood. Aí qual que é o meu plano? Deixa eu explicar pra vocês. Ai, meu braço tá doendo. Amanhã eu vou pro ateliê dar aula. Quando eu sair do ateliê, eu vou passar no Açaí pra comprar algumas coisas que eu tô precisando, tipo morango congelado pra fazer geleia, porque minha geleia de fato já tá acabando. Leite ninho, leite condensado, creme de leite, leite. Coisas do meu dia a dia aqui mesmo, da confeitaria, tá? Tudo que eu preciso pra cá. E eu vou produzir, então, amanhã. E brownie, né? Isso, é. Tá. Então, eu vou comprar alguns materiais que estão faltando pra cá. E amanhã de noite, quando eu chegar do ateliê, eu vou produzir mais uma receita de creme de ninho e mais uma receita de creme de chocolate. Aí, vou deixar por aqui. Se na quinta-feira, se eu sentir que precisa de mais, eu faço mais. Também vou produzir. Amanhã vou tentar produzir brigadeiro de ninho, que é pra colocar em cima dos ovos de ninho com Nutella e de ninho com Oreo. E brownie. Inclusive, vou anotar tudo isso, tá? Vou cozinhar também leite condensado. Eu vou anotar tudo que eu preciso produzir amanhã quando eu chegar do ateliê. E aí amanhã eu produzo. Quando eu chegar do ateliê, vou produzindo aos poucos. Se eu não conseguir produzir tudo que eu preciso para amanhã, vou dar preferência para aquilo que eu não tenho, por exemplo. O brownie e o brigadeiro de ninho. Eu vou precisar deles para colocar no ovo de colher. Então, eles eu vou dar preferência em produzir. E tem a quinta-feira também para produzir. Aí tem a sexta para eu vender. Sábado e domingo, né? Eu vou trabalhar todos esses dias. Inclusive, minha família já perguntou como é que vai ser a Páscoa. Eu falei, gente, não contem comigo, porque eu preciso trabalhar. Preciso. Minha família, que eu digo minha mãe, meus irmãos, né? Eu preciso trabalhar e não contem comigo para almoço de Páscoa, não. E eu tô pretendendo fazer é um café da manhã para as minhas filhas no domingo de Páscoa, como a gente faz quase todos os anos, né? Tem bastante tempo que a gente já faz isso. Eu quero fazer um café da manhã com elas e vou deixar elas mesmas montarem os ovinhos delas, como a gente já fez também outras vezes. Vou colocar tudo lá na mesa para elas poderem montar. Vou deixar elas montarem os ovinhos delas, do jeito que elas quiserem também, que é uma atividade que elas gostam, é bem legal. Esses são os meus planos aí para Páscoa. Vocês vão acompanhar, vão ver como é que vai ser meu final de semana. Deus abençoe que eu consiga vender bastante, que eu venda tudo. E aí, tipo assim, por exemplo, eu tenho 20 caixinhas de mini ovinhos, né? De trio de mini ovos. Mas eu fiz o suficiente para 10 caixinhas. Se eu sentir que tá precisando demais, eu faço mais. Mas por enquanto, até porque fica pronto muito rápido, né? Mas por enquanto, eu tô nessas aí.
E é isso, gente. Agora eu vou lavar as formas para deixar tudo limpinho, porque se eu precisar fazer mais, as formas estão limpas. Já até coloquei água para esquentar. Que mais? E montar o bolo de amanhã. Só isso que falta mesmo. Aí depois vou para casa tomar um banho, deitar e dormir. Finalizei aqui por hoje, gente. Ó, já fechei ali a fritadeira com um plastiquinho, né? Porque minha fritadeira não tem tampa, vocês sabem. Não lavei nem limpei nada, porque eu fritei um pastel aí hoje. Não foi o suficiente para nada, um pastel. Aqui a louça, deixei aqui secando aí. Deixa ela aí, que ela já falei pra vocês, né? Seca sozinha. E aqui as forminhas também. Já lavei todas. Também vou deixar aqui que elas vão secando sozinha. Aí, o chão não deu para eu lavar. Não tem nenhuma vassoura pra eu varrer e passar pano e tal, porque não tem nenhuma vassoura aqui embaixo. Eu não vou lá no segundo andar buscar a vassoura pra voltar e tal. Aí, vou deixar uma missão pra Camille, que é minha fiel escudeira, minha ajudante. Vou deixar essa missão pra ela de amanhã ela varrer aqui, passar pano. E varrer, passar pano e secar aquelas formas, elas vão secar, sim, mas elas não vão super secar, não. Eu vou ter que passar um papel toalha. Tá? O melhor jeito de secar a forma de silicone, gente, é com papel toalha, tá? Forma de acetato. É muito bom, não arranha e deixa o teu chocolate brilhoso também. Aí eu vou deixar essa missão por conta dela. Não era melhor ter ficado de touca, né? Misericórdia. Ó, eu vou encerrar esse vídeo por aqui pra poder editar ele pra vocês, porque como amanhã eu vou dar aula, eu tenho bolo pra confeitar na hora do almoço. Não adianta eu achar que eu vou conseguir confeitar esse bolo amanhã, que eu vou conseguir editar esse vídeo amanhã, que eu sei que eu não vou conseguir. Então eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar minha terça-feira. Fiquem aí na torcida por mim, para que essa Páscoa seja muito boa, muito excelente. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de dar um joinha, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Se não, segue a gente no Instagram, arroba mundoastamari ou Maria Lima de Faria, que é o meu Instagram pessoal. Um beijão para todos e até o próximo vídeo. Tchau!